Obrigado, Sr. Presidente. Senhoras e senhores deputados, perante o fenómeno da indisciplina e violência, seja onde for, muito mais em espaço escolar, o mais fácil é normalmente investir na penalização e repressão de comportamentos e no agravamento de regimes sancionatórios. O problema é que, assim agindo, quase sempre a complexidade dos fenómenos se reduz à inscrição de medidas penalizadoras dos infratores, sem cuidar de antes mergulhar na realidade relacional, socialmente situada, em que aqueles fenómenos medram. Escusando-nos por ter saído já uma discussão feita noutro tempo nesta Assembleia de tecer considerações sobre algumas estipulações perversas do Estatuto do Aluno e Ética Escolar, chamámo-lo, no entanto, a este debate para percebermos se as condições de facilitação de regulação da convivência e da disciplina em meio escolar têm sido preocupação efetiva de quem, no exercício do poder dever de tutela, está vinculado a promovê-las e garanti-las. Fixámo-nos em dois aspectos de reflexão e questionamento. Primeiro, muitas das perspectivas de sucesso na prevenção, controle e despiste de problemas disciplinares, mesmo violentos, assentam na colaboração, com caráter de permanência e continuidade, de profissionais educativos, organizados em equipas multidisciplinares, postadas a um verdadeiro, proativo e eficaz acompanhamento e integração dos alunos, à detecção precoce de fenómenos de violência e à resolução de problemas comportamentais e de aprendizagem, bem se sabendo das dificuldades que as escolas, em aperto orçamental imposto, têm tido na mobilização desses elementos que, em parte, e em algumas delas, nem sequer existem. Pergunta-se, Sra. Deputada Isilda Aguincha, será que as escolas têm sido dotadas dos meios humanos e dos tempos nos horários necessários à constituição destas equipas multidisciplinares de forma a cumprirem a sua missão? Existem dados que permitem uma ideia aproximada do que se passa nas escolas neste âmbito? Segundo, o papel do pessoal não docente das escolas é decisivo na prevenção da violência escolar. No entanto, para que assumam esse caráter decisivo, é necessário que existam nas escolas, em número suficiente, o que não tem acontecido de todo, para que possam sequer ter a hipótese de participar no despiste do problema com o mínimo de probabilidade de êxito. Impõe-se igual e reforçadamente um investimento sério e reprodutivo na formação contínua e continuada desses profissionais, desde logo em gestão comportamental, como exige o próprio diploma do Estatuto do Aluno, sob pena de termos uma intervenção casuística, impreparada e desajustada perante os fenómenos de violência e disciplina. Pergunta-se, Sra. Deputada Isilda Aguincha, o número de elementos do pessoal não docente por escola garante o sucesso da sua ação? Não haveria necessidade de investimento na formação desses profissionais? Muito obrigado.